Um time de craques não estaria completo sem você. Abra sua conta digital gratuita no Banco BS2 e ajude o Flamengo a ser cada vez mais forte. Eu quero um copo de pão. Aí. Tá vendo aqui, né? Não. Papai.
Presente pra mim? É. Pra mim? É. Eita. Você vai gostar. Vou gostar? Tá bom. Puxa aí. Vai. Eita. É você. Sou eu? Sim. Eu tô bonito? Sim. Que isso. Obrigado. Aí. Tô igualzinho, né? Tô igual? Sim. Obrigado pelo presente. Semana que vem, Inter. É contra o Inter. Quarta-feira. Quarta-feira. Você pode vir? Sim. Pode entrar de, no campo? Sim. Tirar uma foto ali com ele. Obrigado, ó. De nada. Vamos tirar uma foto? Sim. Vem cá, então. Vamos tirar aqui, ó. Segura aqui comigo. Ali, ó. Tira a foto ali. Aqui, aqui. Vai. Gol! Foi gol, foi gol! Foi agora gol. Dá um abraço. Foi gol. Dá um abraço. Vamos jogar essa cor. Vamos dar um tchau pra ele aqui. Esse cara veio aqui a gente jogar também. Tchau, pessoal. Aqui, pessoal, veio me visitar aqui no, no CT hoje. A gente pôde brincar, se conhecer. Tchau, pessoal. Né? Tá, tchau. Tchau. E como é que é a música? Vá. É igual. Vapo! Vou autografar a camisa. Vamos autografar a tua camisa. Vem cá. Estica aqui a camisa pra ele. Agora dá um abraço. Eu vou embora, tá bom? Tá bom. Espera que a gente vai sair de novo. Valeu? O sonho dele era muito grande, conhecer o Gabigol. Tudo pra ele, todo mundo que perguntava qual era o sonho dele, era conhecer o Gabigol, conhecer o Gabigol. E hoje ele tá realizando esse sonho. A gente tá muito feliz, né? É. Como é que o Gabigol faz? Ele não vai nem dormir, tanto que eu vou falar com o Gabigol hoje. Você tá feliz? Tô. Pede obrigado. Obrigado. A todos. A todos.